Olá, meus caros amigos, eu sou o Carlos Souza Júnior e sejam muito bem-vindos ao canal da Souza Júnior Soluções e Consultoria. Saibam que é uma grande satisfação recebê-los aqui na estreia do nosso canal. Para quem já nos acompanha no LinkedIn, no Twitter, no Facebook, no Instagram e no nosso blog, já sabe que o nosso objetivo é fazer com que a sua organização seja sólida, competitiva e sustentável dentro desse nosso mercado extremamente dinâmico. E é exatamente com esse objetivo que nós vamos agora compartilhar cada vez mais com você o nosso conhecimento na forma de conteúdo sobre qualidade, saúde e segurança do trabalho, meio ambiente, sustentabilidade, produtividade, performance, certificação, licenciamento, liderança e muito, muito mais. Então, para começar, nada melhor do que um vídeo inaugural fazendo uma breve apresentação sobre nossa consultoria. Já aproveito também para solicitar que façam sua inscrição no canal, ativem o sininho de notificação para que possam ser imediatamente informados assim que postarmos um novo vídeo por aqui. Assim sendo, vem com a gente, porque aqui nós pregamos o que acreditamos e praticamos o que pregamos. Vinheta na tela! Olá, meus caros amigos, sejam muito bem-vindos à Souza Júnior Soluções em Consultoria. Aqui nós pregamos o que acreditamos e praticamos o que pregamos. A Souza Júnior Soluções em Consultoria chega para mostrar que soluções não são complexas quando se tem competência, criatividade e idoneidade para atuar nas adequações e oportunidades de melhorias. Trabalhamos em conjunto com profissionais de diversas áreas, todos do mais alto gabarito intelectual, qualificados e habilitados, de modo a garantir o atendimento de todas as necessidades dos que buscam excelência em seus processos e empreendimentos. Queremos o melhor para você. Conheça a Souza Júnior Soluções e Consultoria. O foco da Souza Júnior Soluções e Consultoria é a gestão por processos. Nossas principais atividades são consultoria em sistemas de gestão da qualidade, meio ambiente, saúde e segurança do trabalho, gestão de projetos, otimização e validação de processos. Licenciamentos ambientais. Auditorias de certificação fundamentadas nas normas NBR ISO 14001-2015, ISO 45001-2018 e ISO 9001-2015. E também padrões de sustentabilidade com base nos princípios do Equador, padrões de desempenho IFC, WCD e IHA, dentre outros. Também atuamos com treinamentos em formação de auditores internos NBR ISO 45001-2018, NBR ISO 14001-2015 e NBR ISO 9001-2015, além de formação de líderes. Nossa história consiste nas seguintes etapas. Nossa origem foi em março de 2012, uma grande necessidade de dar vazão a quase 30 anos de experiência, grande vivência nos segmentos de alimentos, metalúrgico, energético, logístico, químico e serviços. Consultoria objetiva, com foco no resultado, dinamismo, fundamentada em treinamentos, atendimento legal e em parceria com profissionais multidisciplinares. Em relação a nossas pessoas, esse sou eu, Carlos Alberto Moura e Souza Júnior, fundador, diretor e consultor da Souza Júnior Soluções e Consultoria em todos os seus segmentos de atuação. Sou pós-graduado em Engenharia de Segurança do Trabalho, sou engenheiro de produção, tecnólogo em gestão ambiental, assim como consultor pleno
Auditor líder nas normas NBR ISO 45001-2018, NBR ISO 14001-2015 e NBR ISO 9001-2015. Também atuo com os padrões da World Commission on Dams, International Hydropower Association, padrão de desempenho International Finance Corporation, especialista em gestão de projetos e nas metodologias ágil, Scrum, Lean Manufacturing e Six Sigma Black Belt. Apresentamos também a nossa política. A Souza Júnior Soluções em Consultoria, empresa especializada em consultoria, gestão de processos, licenciamentos e treinamentos, de acordo com seus objetivos, focados na garantia total da qualidade de seus serviços, conservação do meio ambiente e promoção da saúde e controle dos riscos ocupacionais, estabeleceu uma política integrada conforme os seguintes preceitos. Garantir um atendimento eficiente e eficaz aos seus clientes, de modo a superar suas expectativas. Promover treinamentos com foco no desenvolvimento de seus clientes, para garantir a melhoria contínua de todos os seus processos. Promover nos seus clientes o foco na prevenção e controle de poluição oriunda de seus processos. Promover nos seus clientes o cumprimento de requisitos legais aplicáveis e diretrizes internas. Promover nos seus clientes a gestão dos aspectos e impactos ambientais. Promover nos seus clientes treinamentos com foco em educação ambiental. Promover nos seus clientes a gestão dos perigos e riscos à saúde e segurança através de sua identificação, avaliação e controle. Promover nos seus clientes o conceito de gestão por processos, de modo a garantir a excelência na aplicação dos requisitos de qualidade, meio ambiente, saúde, segurança do trabalho e sustentabilidade em cada etapa das atividades, tendo os colaboradores de cada área a responsabilidade e compromisso de sustentar esses conceitos. Promover nos clientes o investimento e respeito ao ser humano, garantindo a qualidade de vida e motivação no seu quadro de colaboradores. Nossa visão: ser a referência nacional em soluções de consultoria e licenciamento, sempre com objetividade e proatividade. Nossa missão: garantir aos nossos clientes soluções eficientes de consultoria e licenciamento, satisfazendo suas necessidades, valorizando o desenvolvimento humano e empresarial, agregando valores e rompendo paradigmas. Nossos valores: fidelidade, disponibilidade, honestidade, ética e respeito. Nossos principais serviços são consultoria, licenciamento, auditorias, projetos e treinamentos. Começando com consultoria. Elaboração de sistema de gestão da qualidade para compatibilização à norma NBR ISO 9001-2015. Implementação de ferramentas da qualidade, metodologia Six Sigma, Lean Manufacturing, TPM, 5S, gerenciamento de mudanças. Saúde e segurança do trabalho. Elaboração de sistema de gestão de saúde e segurança do trabalho para compatibilização à norma NBR ISO 45001-2018. Implementação de diálogos de segurança, levantamento de perigos e danos, gerenciamento de riscos, PPRA, PCMSO, dentre outros. Na área de meio ambiente, atuamos na elaboração de sistema de gestão ambiental visando a compatibilização à norma NBR ISO 14001-2015. Também atuamos com levantamento de aspectos e impactos ambientais, implementação de ferramentas para gestão de legislação aplicável, gerenciamento de resíduos, dentre outras atividades.
Sistema de Gestão Integrada, Saúde e Segurança do Trabalho, Qualidade, Meio Ambiente. Integramos todos os seus sistemas de gestão. 2. Licenciamento. Nós atuamos com licenciamento principalmente nas áreas de meio ambiente e saúde e segurança do trabalho. Licença prévia. Aprova a localização e concepção do empreendimento, atividade ou obra que se encontra na fase preliminar do planejamento. Licença de instalação. Autoriza a instalação do empreendimento, atividade ou obra de acordo com as especificações constantes dos planos, programas e projetos aprovados. Licença de operação. Autoriza a operação da atividade, obra ou empreendimento após a verificação do efetivo cumprimento das medidas de controle ambiental e condicionantes determinadas nas licenças anteriores. CADRE, Certificado de Movimentação de Resíduos de Interesse Ambiental. CETESB, de São Paulo. INEA, do Rio de Janeiro. E FEAM, de Minas Gerais, foram os órgãos ambientais com os quais nós até hoje tivemos o maior envolvimento. Atuamos com cadastros e relatórios federais, estaduais e municipais. Cadastro e relatório de atividades IBAMA. Auto de vistoria do Corpo de Bombeiros. Certificados de conformidade de equipamentos. Alvarás e licenças de funcionamento de prefeituras diversas. Também atuamos com a destinação de resíduos de alimento para a ração animal, em conformidade com o que pede o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Realizamos todos os trâmites legais necessários para a obtenção desses documentos. Atuamos também com produtos químicos controlados na obtenção de licenças e elaboração de mapas desses produtos em conformidade com os requisitos da Polícia Federal, Polícia Civil e Exército. 3. Auditorias internas e externas. Realizamos auditorias em seus sistemas de gestão de qualidade, saúde e segurança do trabalho e meio ambiente. Realizamos também auditorias de atendimento legal, aspectos socioambientais e sustentabilidade. Também somos qualificados e habilitados para realizar auditorias de certificação nas normas NBR ISO 9001-2015, NBR 45001-2018 e NBR ISO 14001-2015. Quatro. Projetos. Realizamos gestão de projetos voltados para redução de custo e melhorias no processo, com base no ciclo PDCA, Ferramentas da Qualidade e Metodologias, Lean Six Sigma, Agile e TPM. 3. Treinamentos. Com os nossos treinamentos, nós capacitamos sua organização de modo a torná-la sólida, competitiva e sustentável. Capacitamos seus gestores de modo a promover a evolução de chefe a líder, com foco no desenvolvimento de equipes de alta performance, com base em nosso programa de treinamento, Lições de Liderança. Formamos equipes de auditores internos nas normas NBR ISO 9001-2015, NBR ISO 14001-2015
e NBR ISO 45001-2018. Formamos equipes de alta performance, com foco nas estratégias organizacionais, conforme nosso programa de treinamento Pilares para uma Organização Sólida. Então, pessoal, para ter acesso rápido e fácil a todo esse conteúdo, é muito simples. Se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. Acesse também nosso QR Code pelo celular e fique por dentro de todas as nossas mídias. Ou então, clique no link abaixo que estará na descrição desse vídeo. E continue por dentro de todas as nossas mídias. Mas, se preferir, deixamos aqui algumas das nossas mídias sociais para você acompanhar. Em todo caso, nós vamos deixar todos esses acessos disponíveis na descrição do vídeo. O importante é você chegar lá. E aí, gostou dessa apresentação? Opa, então, deixe seu like, faça um comentário, deixe alguma sugestão e compartilhe muito esse vídeo com todos os seus contatos. Venha com a gente, porque aqui nós pregamos o que acreditamos e praticamos o que pregamos. Muito obrigado pela sua atenção.